E galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar aqui para vocês, ó, como que faz para conseguir confete extra, tá? Quando a gente clica aqui, né, galera, deixa eu ver se eu tenho alguma arma aqui, ou lá na feirinha mesmo. Aparece aí, ó, que tem os pontos em dobro aí, ó. Vamos lá na feirinha que eu vou mostrar pra vocês aí. E tem zumbis especiais, que ele aparece aí na fazenda, lá no Bunker Bravo, delegacia, laboratório. Eu fui lá na central de transportes, galera. Eu não sei se eu não encontrei a localidade dele, porém, lá eu não encontrei, tá? Beleza, vou mostrar aqui pra vocês agora. Quem tá chegando agora nesse vídeo aqui também, galera, considere deixar aquele likezão da hora pra fortalecer, que ajuda demais, beleza? Olha aí, ó, entramos aqui no evento. Tanto faz aí, se você fizer as missões aqui no evento, ele vai aparecer para você nos mapas aí, tá? O cara aqui tá vendo nesse painel, ó. Ó, arma rende pontos, ó, procure confetes para armas e esconderijos, tá? Que é aqui dentro do evento, você vai encontrar aí a quantidade de confetes aqui também, né, galera? E tem ali, você também pode conseguir confetes de zumbis mascarados, tá? Ó, na fazenda, delegacia de polícia, laboratório e casa mata bravo. Tava sendo aleatório esses zumbis aparecerem, galera, e eu fiz um esqueminha aqui, tá? Pra que eles aparecessem em todos esses locais. Eu fui primeiro na fazenda, depois na delegacia, depois no laboratório e depois na casa mata bravo, do jeito que está aqui. Não matei nenhum zumbi, tá? Vamos sair aqui do mapa aqui, galera. E outra, infelizmente, esses zumbis eles só apareceram pra quem tá na terceira fase da feira, tá? Eu tô na segunda fase lá do outro mapa, não apareceu nenhuma vez. Na primeira fase também não, tá? Se você conseguir, deixe nos comentários aí, beleza, galera? Então, primeiramente, vamos lá. Quando o seu mapa, ele resetar, tá vendo? Ele tiver assim, ó. Seu mapa, ele tem que estar assim, ó, resetado. A fazenda tem que estar resetada. Laboratório também, beleza? De preferência aí, tá, galera? Pode ser que eles apareçam aí também, se você já tiver entrado nele aí, tá? Beleza? Mas tem que estar resetado aí pra ter certeza. Vamos lá primeiro na fazenda. Primeiro local tem que ser na fazenda. Tem que ser esse ritual aí, tá? Vamos entrar lá na fazenda lá. Ó, chegamos na fazenda, galera. Eu já matei os zumbis aqui, tá? Já matei os zumbis todos aqui. Está gravando normal. Acredito que sim. Tá gravando normal. Então aqui eu já matei todos. O caminho. Beleza? Até ele vai estar lá no final. É um padrão, tá? Padrão. Ele vai estar bem ali no final. Eu já matei os zumbis pra chegar até essa parte, tá? Ele eu não matei. Vou fazer a eliminação dele agora. Exato. Olha aí, ó. E perfeito, tá, galera? Agora vamos utilizar aqui espreita. Pior que eu nem peguei uma arma, né? Pra poder estar matando eles. Agora que eu analisei essa situação aqui, eu vim tão empolgado. Olha lá, galera. Ele já apareceu ali no canto, tá? Vai lá e faz. Ah, meu Deus, zumbi feioso, né? Olha aí, ó. Se quiser chamar os outros aí, nem precisa, né? Que é só ele que vai dropar confete mesmo. Tá, deixa eu ver se eu tenho alguma arma aqui pra tá fazendo a eliminação dele sem ser arma de fogo. Deixa eu ver se ele tira muito dano. Ele tira pouco dano, ó. Beleza? Então, com o telinho aí sem modificação. Fazer a eliminação dele, tá? Olha aí, ó. Aí, garoto! Nosso primeiro zumbi. 3 confetes aí, tá? Vamos voltar ali, galera. Mas eles não vão dropar, não, os zumbis que estão ali, tá? Ó, vamos só lá pra fazer a eliminação deles, ó. Os outros zumbis ali estão juntos, né? Mas eles não dropam nada, tá? Ah, e aí, ó. Não dropa nada, só pontos mesmo aí do passe, né, galera? Beleza? Então, é aquela. Não mata. Vem na fazenda. Não mata o zumbi. Verifica se ele tá aqui, naquele cantinho. Ele apareceu ali, galera. Sai do mapa, tá? A gente sai do mapa, beleza? Faz um autosave com ele aqui dentro do mapa, beleza? Pra aparecer nos outros. Quando eu fiz a eliminação do zumbi na fazenda, galera, ele não apareceu nos outros locais, entendeu? Agora vamos testar isso aí, se os outros vão desaparecer, né? Se os outros desaparecerem, é mancada, né? Porque eles, eu já salvei eles nos mapas aí, tá? Beleza?
O invasor tanto faz aí, eu vou sair correndo mesmo. É, galera. Faz ele ver a gente aí, qualquer zumbi também, tá? Então aqui na fazenda a gente já teve acesso ao primeiro. Beleza? Agora vamos lá pra delegacia, galera. Chegamos aqui na delegacia, tá, galera? Eu já também fiz a eliminação dos zumbis aqui no meio do caminho. Tá? E aí, ó. Ele vai aparecer ali em cima. Olha lá, galera. Tá vendo? Agora a gente vai fazer a eliminação. Aqui, ó. Eu acho que essa arminha aqui ela não vai resistir muito, não. Tá? Então você precisa tá fazendo o autosave deles, tá? A gente, ó, vai na fazenda. Beleza? Verifica se o zumbi apareceu. Não mata o zumbi. Sai do mapa. Vem pra delegacia, tá, galera? Verifica se o zumbi ele vai estar aqui, ó. Verifica se o zumbi ele apareceu. Se ele apareceu, não mata ele. Sai do mapa e vai lá para o laboratório, tá? Aqui eu vou matar ele, galera, porque eu já fiz... Eita, nós! Eu já fiz esse processo, tá? Beleza? Deixa eu vir aqui pela maciota, chamar a atenção do que tá na frente ali, ó. Fazer... Aí, ó. Beleza, galera? Aí, perfeito, não? Vou pegar outra arma aqui. Pior que tem arma na base e eu não trouxe, né? Mas tudo bem. Isso, vamos pegar mais um cutelinho aqui, ó. Ele tá lotado. Eita. Vou pegar uma arma aí, tá? Cutelinho. Perfeito. Tô sem modificação, agora vamos ver se a gente consegue tá acertando ele aqui, ó. Um outro viajante, é óbvio. Aí, garoto! Agora vamos trazer ele pra cá, tá? Fazer a eliminação dele aqui de uma forma eficiente, né, galera? Quebrou. Eu tava utilizando outra cura. Eu poderia ter esperado, né, pra estar utilizando no final. Bem, a gente vai fazer a eliminação dele agora. Acertou a gente mais uma vez, tá? Então, olha aí. Mais 3 confetes, galera! Mais 3 confetes! Muito pão, tá? Então, encontramos aí mais zumbis especiais. Beleza? Vamos direto agora para o Bunker Bravo. Bunker Bravo não, né? Vamos agora para o laboratório. Tá reforçando, galera. Primeiro vá na fazenda. Verifica se o zumbi veio. Não mata o zumbi, tá? Sai do mapa. Vem aqui na delegacia. Vai naquele cantinho ali. Não mata o zumbi. Sai e vai para o laboratório, tá? Pra lembrar que esses mapas, eles têm que estarem resetados, tá? Beleza? Sem tempo assim, ó. O meu já está com tempo porque eu fiz esse procedimento aqui que eu falei para vocês, né? Vamos lá. Chegando aqui no laboratório, no porto, né? A gente está no porto ainda. Vamos entrar aqui no laboratório. Beleza? Aí a gente vai ali pro segundo piso, tá? É pro segundo piso. Eu também já fiz a eliminação dos zumbis no meio do caminho, até... Ainda vai ficar faltando zumbis, eu vou colocar até uma arma aqui. Beleza? Depois quando a gente abrir aquela porta ali, não sei se os outros zumbis vão ver a gente consegue tá fazendo a eliminação deles sem matar mais, tá? Vamos para o segundo piso aí, ó. Temos aqui, tá? Já adicionei qualquer habilidade que eu coloquei. Eu tô com agilidade ainda. Mó sorte de ter vindo de primeira. Beleza? Aí você vai fazer a eliminação dos zumbis que estão aqui, galera. E ele vai aparecer aqui, ó. Olha lá. Certo? Deixa eu ver se eu consigo abrir essa porta aqui, ó. Ó, ele não... Vamos ver, galera. Ó, consegui abrir a porta. Tá? O único problema é que vai chamar a atenção dos outros zumbis ali. Deixa eu ver se eu consigo chamar a atenção só dele. Pera aí, deixa eu matar esse tropego aqui, galera. Matar o tropego. Aqui na base do Altric, que ele tá bem na frente. Tropego é facinho de matar, né? Nossa. Pera aí, deixa eu trazer ele um pouquinho mais pra frente. Um pouquinho mais pra frente. Aí, tá bom. Ixi, viu demais agora. Ah, tá, mas eu tô com agilidade, agora que eu vi, galera. Tô com a habilidade da agilidade, ele pode estar errando a gente aí. Tô batendo de frente, ó. Nossa, arranquei o escudo dele e mata. Ó. Agora que eu reparei nisso, né, velho? Será que esse zumbi especial também ele vai estar com essa vantagem ativa nele? Perfeito. Eliminação realizada com sucesso. A gente consegue chamar atenção agora somente desse zumbi. Opa! Dando ali... Ixi, vai chamar atenção do outro ali também, tá, galera?
colocar a K-47 aqui então. Vai chamar atenção de qualquer jeito. Aê, conseguimos! Perfeito! Muito bom! Tá? Vou travar ele aqui, galera. Conseguimos só chamar a atenção dele, tá? Será que ele vai estar com a habilidade de agilidade também? Deixa eu ver. Ele erra, gente. Não, ele não. Ó, a habilidade não se encaixa nele, tá? Ele é um zumbi especial. Beleza? Galera, olha aí. Já são 9 confetes aí matando zumbis especiais. Beleza? Cara, se você não sabia disso, daí deu certo pra você, deixa o seu likezão no vídeo aí, galera, pra fortalecer, tá? Ajudar a hypar ele aí, chegar mais gente, tá bom? Vamos lá então agora para o Bunker Bravo, né? A gente já encontrou em 3 locais aí já, tá? Vamos lá então para o Bunker Bravo, super certo. Agora vamos para o último local aí, o Bunker Bravo, né? Lá na central mesmo, lá na central não tem, né? Eu não tenho, pelo menos não t... eles tiraram de lá, né, da central, antigamente tinha. Lá. Beleza, aqui também a mesma coisa, né, galera? Já fiz a eliminação dos zumbis aqui, tá? Eu poderia ter utilizado outra cura mais pra frente. E ele vai estar ali, ó, bem ali naquela parte, tá, ó. Olha lá, galera. Beleza. Tá, vamos agachar aqui, ó. Fazer a eliminação, será que o outro ali vai ver, gente? Ih, caramba, apareceu de novo. Ah, é, que esse zumbi... Eita, eu já tirei um dano dele, tá? Esse zumbi é que ele vai aparecendo de novo. É que eu já matei ele, tá? Mas como eu voltei aqui no mesmo local, ele ressurge. Então tá aí. Beleza, galera? Olha aí, ele vai ficar bem atrás dessa porta aqui, que nem vocês viram aí, tá? Beleza? Eu tomei até um susto aí da última vez que ele apareceu. Eu não lembrava mesmo que ele tava nesse canto, tá? Então encontramos aí 4 zumbis especiais, beleza? Recapitulando aí, beleza? Vá na fazenda, quando todos os mapas estiverem resetados, vá na fazenda. É, primeiro, não mata zumbi, depois delegacia, não mata zumbi. É, laboratório, não mata zumbi. E por último, aqui no Bunker Bravo, né, galera? Depois que você veio aqui no Bunker Bravo, aí sim, você vai lá na fazenda e pega o confete do jeito que foi feito aqui no vídeo agora, tá bom? Beleza? Deixa o likezão pra fortalecer, se é novo no canal e se inscreva, tá? Pois essas dicas aí você só encontra aqui mesmo. Tamo junto, um grande abraço e fui!